Olá, eu sou Michel Amorim e hoje no Saúde na Colher nós convidamos o chefe Yankee, ele que é do Bar em Casa, né? Legal, Michel, bom estar aqui. Tudo bem? Obrigado, prazer. E ele vai ensinar pra gente uma receita super diferente, né? Muita gente em casa não deve ter ouvido falar em endívia, né? Não é muito popular, não é muito comum você ter uma barquinha de endívia. As pessoas às vezes olham na prateleira, mas falam, o que é isso? Uhum. Mas é esta verdurinha linda, maravilhosa, gostosa, muito saudável. É bem legal, muito bom. E essa verdura hoje, então, vai se transformar aqui numa entrada. Na nossa entrada. Se você quer receber os amigos em casa e não sabe o que vai fazer de entrada, essa barquinha de endívia é sucesso total na tua casa, com teus amigos. E é uma receita super leve, né? Porque o que vai? Fácil de comer, pode comer... caminhões. Sem culpa, né? Sem culpa nenhuma. Você tá em dieta, então? Sem culpa nenhuma. Tem ervilha, alho, tomate seco, escorrido, sem o óleo do tomate seco, sem o azeite do tomate seco, a gente peneirou ele, azeite de oliva, sal, pimenta do reino, mais nada. E o processador. E o processador. Fácil. 10 minutos para fazer. Muito, será? Ah, menos, né? Menos. Menos. Olha só, então você de casa, agora confere aí os ingredientes. Anote aí, você vai precisar de um pacote de endívias, 300 gramas de ervilha fresca congelada, um vidro de tomate seco, um dente de alho, 4 colheres de azeite, sal e pimenta do reino a gosto. Agora que você já viu aí as quantidades, qual que é o passo aqui, Yankee? O que a gente tem que pegar primeiro? Bom, primeiro a gente vai processar a... ervilha. Essa ervilha aqui é ervilha fresca. Ervilha, né? Fresca. Ervilha se fizer fresca. Com a latinha. Não fica legal. Não fica gostoso. Não fica legal. Não fica legal porque ela tem conservante. Não é legal. O bom mesmo é. Tem que esperar ervilha descongelar? Fresca. Não precisa. Não precisa. Não precisa. Se for a endívia normal, sem ser congelada, dá só uma ferventada nela com água e sal rapidinho, só para dar uma amolecidinha de leve. Uhum. E já põe aqui no processador. Então a gente entra com ervilha. São 300 gramas de ervilha. Certo. Tá? Um dente de alho. Não precisa nem amassar. Nada, já vai ser processado. Vai processar tudo aqui. Um dente de alho. E uma latinha de tomate seco. Esse tomate seco, se a pessoa tiver em casa, que ela mesma produziu... Se quiser fazer, pode fazer. Dá mais ou menos aqui uns 10 tomatinhos, mais ou menos. Uhum. Né? Azeite. Aí o pessoal de casa já vai perguntar, né, Yankee? Ah, mas o tomate seco já tem azeite. Já tem azeite, né? Eu não uso o azeite do tomate seco, porque ele vai deixar com muito gosto do tomate. Como ele absorveu bastante o tempero, que já vem, o tomate seco já é temperado, então a gente tira o azeite e usa um azeite frutado, para ficar mais... para não ficar tão carregado o sabor do tomate seco. Perfeito. Vamos fechar? Vamos. Barulho em casa. Agora dá uma paradinha, abre, um pouquinho de sal. Depois que já deu uma... só pra dar uma misturada legal, né? Tá. Um pouquinho de sal, uma pimentinha do reino. Moída na hora, que é muito legal, bem melhor, né? Do que você usar aquela de saquinho, que já foi cortada há um tempo, né? Dá um outro sabor. Dá um outro sabor, mais saudável, mais... Você tem a propriedade mais fresca, né, da pimenta. Só dar uma ajeitada aqui. E você vai acrescentando mais azeite. Acrescenta mais azeite só para formar uma pastinha mesmo, assim, para dar mais umidade na pasta que você está fazendo. Mas aí... você vê o ponto que você quer, né? Esse aqui tá feito, o jogo. A gente tira daqui. Vou passar... É o ponto de patê, né? Ponto de patê. Pessoal de casa, é um então... patêzinho de ervilha. Tá? Então aqui a gente passa para uma travessa, olha, é o patê.
É uma massa de ervilha com tomate seco. E o cheirinho já tá chegando aqui. Não, super saboroso, nutritivo, baixíssima caloria. E o pessoal de casa que chegou visita, não sabe o que fazer. Corre pra geladeira, pega a ervilha congelada. Uhum. Tomate seco já tem, um potinho sempre tem em casa, um potinho de tomate seco. Fechou. Vai preenchendo a barquinha. E serve frio. Serve frio. Dá pra eu... Fica legal se você fizer antes, chegar a visita em casa, deixa na geladeira. Isso que eu ia perguntar. Dá pra eu fazer e deixar pronto? Prontinho na geladeira. É muito mais gostoso até, né? Agora com esse verãozão nosso. O inverno nosso já foi quente. Você imagina o verão, né? O verão... É uma entrada fria, né? É uma entrada fria. E aí você arruma bonitinho, aí você decora do jeito que você achar que é legal, entendeu? Aí vai a gosto do freguês. E rende bastante, né? Rende bastante. Michel, terminamos. Agora é só chegar para os seus convidados e servir a barquinha de endívia com ervilha, tomate seco, alho e azeite. Olha e ser feliz. Isso. Dá para impressionar a visita, não dá? Muito, não é? Não precisa nem ser chefe para fazer isso. E olha só, eu vou ficar com a parte difícil, eu vou experimentar, mas antes de experimentar, quero saber, esse prato que a gente fez aqui, dá mais ou menos quanto? Ele vai custar quanto? Aproximadamente. Aproximadamente uns R$15. R$15, R$20. Né? E serve bastante, né? Serve bastante. Serve bastante. Você vê que tem aqui ervilha que a gente montou o patê e ainda tem mais pra montar. Então, olha só. Agora que já tá aqui pronto, posso fazer aqui a parte mais complicada e mais difícil? A parte mais difícil? Vou pegar aqui uma barquinha. Fique à vontade. Eu peguei a mais cheia ainda, olha. É uma receita que dá para fazer tranquilo. Se quiser colocar um pouco mais de azeite em cima, pode pôr também, não tem problema. Isso aí é a gosto do freguês. Muito bom. Bom, né? Bom. Olha só, Yank, fala pra gente, pessoal que gostou aqui da sua dica, da sua receita, né? Onde que pode te encontrar, ver mais receitas? Tem o meu Instagram, chefe Yank Hungria. Tem o telefone 99695-1403 ou o bar em casa com IN. @gmail.com. É isso aí. E pessoal, aqui no canal, tá? Minha receita fica disponível para vocês. Você aí de casa, então, gostou? Faça também. E no próximo programa eu volto com uma outra receita.